Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e hoje estamos aqui sobrevoando aqui a cidade de Água Preta, precisamente aqui próximo ao hospital, e estamos aí mostrando a situação hoje do Rio Una, após 4 dias de muitas chuvas aqui na região. E aí está a situação atual do Rio Una. Portanto, segue o vídeo aí, deixa o like, se não for inscrito, se inscreve no canal e ativa as notificações e vamos acompanhar, pessoal, esse vídeo aí até o final. Portanto, tá aí as imagens hoje, né, atualizada aí a situação do Rio Una. Portanto, não há problema, pessoal, de enchente, né? As águas tá tudo normal, só está com bastante nível de água, né? Isso aí, como você pode ver na imagem, muita água chegou aí no Rio Una, né? E está aí as imagens bem atualizadas hoje. Portanto, segue o vídeo aí até o final e vamos ver como é que está todos os detalhes aí do alto. Hoje o palco é aqui, ó, passando em Água Preta e mostrando aí a situação do Rio Una. Segue o vídeo aí até o final e vamos que vamos.